A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. O ano mal começou e a lista está cheia. Tem bastante coisa parcelada, e daí tem IPVA, tem IPTU, tem faculdade que agora pega o início do semestre, então tem compra de livros, vai demorar acho que um meio ano para conseguir quitar tudo. Não consegui quitar nada, tenho umas contas pendentes, ainda está bem difícil. Somadas às contas fixas, vêm as compras. De acordo com o SPC, quase 40% da população adulta está com o nome sujo na praça. Nesta loja, a inadimplência aumentou 7% no último ano. Para reduzir esse índice, a estratégia é chamar o cliente para renegociar a dívida. O plano de ação da loja é liga, contata o cliente, chama até a loja, vê qual é a melhor maneira de ajustar, né, os vencimentos, as prestações, os pagamentos, para colocar em dia, para poder chamá-los novamente para comprar. Para evitar situações como essa e equilibrar o orçamento, existem ações importantes. Planejar os gastos sazonais para o pagamento de impostos. Cortar compras desnecessárias. Renegociar as dívidas para buscar outra forma de acerto que se encaixe no orçamento. Usar o cartão apenas quando puder pagar o valor integral. E pesquisar o melhor financiamento, avaliando os juros cobrados. Quem passou sufoco nos últimos meses para quitar os débitos, procurou uma alternativa. Pede ajuda para o pai, para a mãe, de algum jeito. Mas quem não pôde pedir uma forcinha para a família, pôs na prática a renegociação. Eu procurei as empresas credoras e vi a melhor forma de negociação para que eu pudesse estar pagando. A saída encontrada pela Edileia é uma das melhores soluções. Não tem jeito. Quem tem dívidas precisa colocar os valores no papel e aprender a planejar. Uma das coisas que mais importa nesse momento é saber o meu nível de endividamento. Ou seja, eu preciso saber quanto que eu tenho de dívidas a vencer, incluindo nessa conta aquelas dívidas que numa eventualidade eu já atrasei. Tendo essa grandeza dimensionada, eu tenho condições de ir até os meus credores, ir até a loja que eu tenho alguma dívida em aberto ou algum financiamento feito e poder tentar fazer uma renegociação. Planejando, dá para chegar ao final do ano e poder afirmar. Nunca tive dívidas.